Fala galera, beleza? Arthur do canal Mamãe Falei. Hoje eu recebi um material muito interessante, aconteceu uma coisa diferente. Um fã do canal Mamãe Falei estava no aeroporto de Porto Alegre e aí ele viu que tinha um sindicalista lá com uma caixa de som gritando alto a favor da greve, falando que os aeroportos tinham que parar, etc., e incomodando todo mundo que estava lá. Um trabalhador honesto passou e ouviu aquilo e se incomodou, corretamente se incomodou. Imagina só, você tá lá trabalhando no aeroporto e aí vem um sindicalista com uma caixa de som falando um monte de bobagens para todo mundo ouvir. E aí ele foi lá e pensou diferente e discordou do cara. Vocês vão ver que interessante que ficou o vídeo. E aí uma coisa que na verdade é a reflexão desse vídeo, é uma coisa que é muito interessante, né? Como que funciona a mente dos sindicalistas? Dois pontos interessantes. O primeiro é: o trabalhador honesto, em algum momento do vídeo, vou até dar um spoiler para vocês, ele fala o seguinte: olha, eu sou religioso e nem por isso eu pego uma caixa de som e saio gritando para todo mundo aqui, saio pregando a minha religião para outras pessoas, né? Jogou esse argumento. O sindicalista, como todo bom sindicalista, nem ouviu o que o cara falou e falou: é, vai lá, você quer pregar aqui, aqui você não vai pregar nada, vai passar sacola na igreja, enfim, falou, começou a xingar o cara. Então, quer dizer, o cara nem ouviu o que o outro tinha para dizer, distorceu todo o argumento dele. E uma outra coisa interessante foi que o fã do canal foi perguntar o que que ele achava do MBL, né? E aí, muito interessante, vocês vão ver a teoria de financiamento que o sindicalista deu, beleza? Um abraço, vamos questionar tudo e aproveita o vídeo aí. Não é qualquer coisa, você quer pregar? O que você quer pregar? Tu pode pregar o que tu quiser, onde tu quiser. Aqui não. Essa aqui, ó. Isso, pode, pode. Pega uma caixinha e traz pro senhor, é religioso? Sou O impedido. senhor é beneficiado pelo que está O senhor está acontecendo me lá. culpando, O senhor, as religiões. O senhor não respeita. O senhor tem o O senhor é um direito de beneficiado. ficar, mas não O está senhor culpando. são os beneficiados. O O senhor senhor é está nos beneficiado. perturbando. O senhor tem todo o direito de reivindicar, mas não perturbar Quem, a o nossa senhor é o discussão. quê? Aqui O senhor é o quê? Eu sou religioso. Eu vou pregar minha religião aqui? Não. Eu respeito as pessoas. O Brasil A é de isenção. todos, tá? Ah, sim, a Se eu for isenção. beneficiado ou prejudicado, Não, a alguém é isenção. culpa. Não, o senhor está sendo beneficiado, por isso que o senhor está O que bravo, é o que eu isso? estou dizendo. Não, senhor, o senhor está me O senhor está perturbando. defendendo quem? Eu estou defendendo o trabalhador. Santo, isso é abuso. Lamentavelmente, não tem autoridade para fechar o seu microfone. Precisa eu, como cidadão, usar o meu direito de me dizer isso. O senhor está abusando. Vai passar essa Vai trabalhar como eu. Eu trabalho a vida inteira, meu amigo. Vai trabalhar? Vai trabalhar? Vai passar a sacolinha. Vai passar a sacolinha. Vai passar a sacolinha na igreja. Não, eu sou religioso da crença. Vai passar a sacolinha. A minha profissão, eu sou contador de trabalho. Eu apenas manifestei a minha indignação. Estou aqui a trabalho, estou viajando a trabalho, como faço com muita frequência. E estou perturbado, eu tenho que ficar uma hora aqui dentro esperando o meu voo. E tem esses senhores aí que, a meu juízo, estão abusando da liberdade, perturbando a ordem pública. E, lamentavelmente, não tem uma autoridade nossa constituída para nos proteger. Nós somos obrigados a ouvi-los o quanto eles quiserem falar. Ou nós nos retiramos daqui e vamos para nossas casas. Isso é um abuso. Reivindicar tem que ter lugar e tem que ter também uma coisa organizada. E não vou aqui perturbar crianças, adolescentes, idosos e todo tipo de pessoa que está aqui com várias finalidades. E não para fazer uma pregação, que até pode ser justa, mas aqui é totalmente inadequado. É nesse sentido a minha indignação, e mais ainda, que não tem uma autoridade constituída aqui, e aqui é um lugar federal, para acabar com essa manifestação que está, nesse momento, prejudicando todos nós. E eu sou trabalhador tanto quanto eles se acham trabalhador. Só que eu mostrei meu cartão de trabalho e eles não mostraram. Essa é a questão. Estou trabalhando como? Agora é hora de expediente? Ficar fazendo pregação aí também em hora de expediente? Alguma coisa está falha. Ou não são trabalhadores, ou são agitadores remunerados de que forma não se sabe. É isso, meu amigo. Obrigado pelo espaço. Rolou aí?
Eu estava falando justamente, nós estamos aqui no aeroporto, sindicatos aeroviários, falando sobre a greve, sobre o que está acontecendo em Brasília. O financiamento do movimento Brasil Livre pelos irmãos Koch, americanos, que são os magnatas do petróleo, foi que redundou toda aquela questão política discutida ano passado em impeachment da presidente Dilma. E como... o presente deles foi ganhar o pré-sal. E como foi estruturado esse financiamento? Foi estruturado através de movimentos de direita dentro do Brasil, financiados pela direita internacional. E, do petróleo. Oi? E o MBL recebia esse dinheiro como? Ah, não, aí eu não sei te dizer. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Eu não sei te dizer. Obrigadão. Gostaria de saber muito. Mas você tem convicção que eles foram financiados com esse dinheiro? É a informação que rola aí na rede. Entendi. Obrigadão, viu? Se você gostou desse vídeo, entra no YouTube, digita tudo junto. Mamãe Falei, tem no Facebook também. Se inscreva no meu canal e vamos questionar tudo.